Tribuna Livre, diretamente dos estúdios da TBL Comunicação. Se você já está nos acompanhando aí pelo YouTube, faz o seguinte, já se inscreva aí para que você não perca nenhum vídeo que nós fazemos aqui diariamente. Olha só que bancada bonita aí, que o pessoal reclama, aí só tem homens. Ó, hoje está dividido aí. Duas lindas mulheres aqui enfeitando a nossa bancada. Ó, quero agradecer o pessoal que está nos acompanhando aí. O pessoal do Guarulhos Web, o site mais antigo ainda em atividades, quer saber o que acontece em Guarulhos? guarulhosweb.com.br. E também o pessoal do Hobby Media, que tem um painel assim, mais bem localizado, Paulo Fascini com Tiradentes. Hoje é transmitido pelo jornal Guarulhos Hoje, do nosso amigo Luciano Maciel. Guarulhos Hoje, um grande jornal informando a cidade. Se você está na região do Bom Sucesso, Pimentas, eu recomendo o Shopping Bom Sucesso. Avenida Juscelino Kubitschek, 5308. Agora, na região central, um bom local para você visitar é o Shopping Maia. Avenida Bartolomeu de Carlos, Jardim Flor da Montanha. Um abraço especial para o nosso amigo William Panek, que é da ACE Guarulhos. A ACE que tem solução para a sua vida e a vida do seu negócio. Vamos dar um abraço especial para o nosso amigo, o Márcio Pacheco, que é lá da Guarupás. Guarupás, que leva você de ponto a ponto e agora tem um atendimento 360 graus Guarupás. São vários canais para atender suas dúvidas, sugestões e opinião, e suas opiniões. Guarupás levando você de ponto a ponto. Manda um abraço especial para o pessoal do Colégio Maia. E se você é funcionário público, você tem desconto muito especial. Vai lá conversar com a direção do Colégio Maia e você vai se surpreender. E se você tem algum problema com mecânica, vá no local certo. O local certo é ali na Monteiro Lobato, do nosso amigo Valdir Pinto, Roda Center. Um abraço especial para a Maurília, da Associação dos Educadores de Guarulhos. E Pedro Zanotti, que é do Sindicato dos Servidores. Muito Stop. Bem, é o STAP. Bruna, temos aniversariantes hoje? Vamos lá ver? Nesta terça-feira, cantamos parabéns para Dena Silva, José Carlos Guimarães, João Franco, Marcelo Freitas, Marcos Figueiredo, Maurício Tato, o querido Padre Kleber Leandro, Priscila Souza, Valquíria Júlio e Zumara Camargo. Parabéns a todos e um ótimo aniversário. Muito bem, um abraço especial aí para o nosso Padre Kleber, fazendo aniversário hoje, 37 anos. Parabéns, Padre. E olha só que bancada bonita aqui, viu, Serginho? Do meu lado esquerdo, aqui lá na ponta, a belíssima Neuza. Seja bem-vindo, Neuza. Prazer tê-la aqui. Obrigada. E do lado dela está a Ione. Oi, Ione. Boa noite. Belo óculos, hein? Obrigada. Ah. E aqui o dono do melhor pastel da cidade de Guarulhos, o Hélio. Seja bem-vindo, Hélio. Obrigado, Samuel. Obrigado pelo convite. Estamos aqui hoje. Boa noite a todos aí. Você vê que eles estão um pouco frios aí, estão com um pouco de meio. Primeira vez. Do meu lado aqui o Paulão. Paulão, seja bem-vindo. Obrigado. Obrigado mais uma vez pelo convite seu. A gente está aqui participando desse programa de vocês. O Edson. Seja bem-vindo, Edson. Obrigado. Você está tímido ainda, Edson? É, estou tímido. E feliz por participar desse programa. Completando a mesa, o Iu. Seja bem-vindo, Iu. Obrigado. Obrigado pelo convite. Prazer muito grande tê-los aqui, já que todos que me conhecem, eu já falo aqui, eu gosto muito de feira, não me dou muito em mercado não, sabe? Eu gosto mais de feira, tá? Eu acho, não é uma coisa cultural não, eu acho que o produto é melhor, eu reclamo, se deu problema eu vou lá e troco, e mercado geralmente eu não consigo fazer isso daí. Mas eu acho que o ponto principal aqui é com relação ao problema que os feirantes estão discutindo agora. Bom, vamos já começar pelo ponto
que é em grande discussão, que é a mudança da feira ali da rua Tapajós, né, Helio? Como é que está essa situação? Está tendo um embate sempre, de um tempo para cá, os feirantes eles vêm sofrendo com esse tipo de pressão, não? Exatamente, eu acho que assim, essa feira estava na Paulo Passini há muito tempo. Aí mudaram para Tapajós, quando mudou ali, eu acho que a Tapajós era uma ruinha tranquila. Aí começaram a aparecer bares e tal, aí é onde que está tendo impasse. Estão falando que vai fazer um calçadão lá, um bolivar, e os moradores se juntaram junto com o feirante para ver se nós, pelo menos, conseguimos fazer, mesmo com o calçadão, fazer a feira ali, continuar ali mesmo, entendeu? E eu acho que os moradores também têm razão de estar reclamando, por conta que o barulho, o som alto, tá? E nós também, os feirantes também, não queremos sair de lá. Então são duas coisas. E também não vou tirar o direito dos comerciantes de ter alguma coisa lá, pelo menos para trazer algo novo para Guarulhos, né? Quer dizer... Mas então nós teríamos que sentar todos juntos e conversar, chegar no meio termo, tá? Eu acho que todo mundo tem razão, os moradores têm razão por conta de que o barulho incomoda eles, o feirante não tem outro lugar, que eles querem mandar lá para a Luiz Passini, onde não cabe mesmo a feira, que é muito estreito, e ficou nesse impasse, tá? Aí começaram se agitação, a coisa começou a criar corpo. E hoje já está um... A gente tem que fazer uma drenagem ali agora. Uhum. Entendeu? Eu acho que cabe ao prefeito sentar junto com os interessados para... Começar a discutir. Discutir o assunto, porque não pode ficar assim. Tem que arrumar uma solução. Eu acho que tem um meio termo para tudo. Opinião de vocês, Paulo? Sim, eu vou dar uma minha opinião. Que essa feira é uma feira tradicional, é uma feira muito antiga. Mais de 40 anos, com certeza. Isso. Mais de 60 anos. Mais de 60 anos. Meu pai já participava na Câmara do Pedro. O poder público, ele vê assim, que tem que modernizar. Mas modernizar como? Também vai trazer um contraste. A modernização é bem-vinda, mas desde o momento que a gente consiga ter o direito de poder trabalhar, e poder também levar uma situação melhor para os moradores, trazer, como a gente pode falar assim, produtos bons de alimentos, né? E os bares, para ter uma diversão, diversidades, e trazer produtos novos, assim, para o pessoal curtir, ou gostar, ou almoçar, o que seja. E é uma situação que cada um tem seu direito, né? Como a gente tem um direito de ir e vir, a mesma coisa é de a gente poder trabalhar, né, nessa situação. Edson? Ali, essa mudança na Tapajós, ela é estratégica, onde está hoje, é estratégica para fazer a feira onde está. Ela e comporta muito bem as barracas, uhum, né, e traz o abastecimento ali para os moradores locais. Eles estão bem satisfeitos com isso, né? E a prefeitura quer fazer essa mudança sendo assim radical. Sem então, conversar, sem fazer uma discussão precisa, mais profunda. Precisa ver, conversar do jeito que o nosso colega Massac disse, precisa ter um ponto comum. Vamos conversar. É a melhor coisa. E é importante dizer que você faz um trabalho de abastecimento da cidade, né? Sim. Ainda a feira é um importante ponto de abastecimento de produtos. E não precisa nem falar isso sobre tradição, mas efetivamente vocês ajudam a fazer a distribuição. Sim, por exemplo, os verdureiros, eles buscam as verduras no mesmo dia. Vão de madrugada, recolhem e trazem tudo fresquinho, né? Eles trazem tudo fresquinho para a feira. Assim como os legumeiros, fruteiros que vêm direto do CIAGESP lá, carregado, né? E o feirante, ele já tem... Ele é bem visto pelos outros comerciantes, porque
Quando eles chegam para se abastecer, eles já estão com os melhores produtos separados para eles. Uhum. Porque é aquilo que eles oferecem nas feiras, né? Nas feiras, os melhores produtos. Então, eles têm essa facilidade também de ter os melhores produtos. E Ione, são dezenas, talvez milhares de famílias, centenas de famílias em Guarulhos, com certeza que depende da feira, não, Ione? Com certeza, porque a gente também vê o lado social, porque no final da feira sempre sobram produtos assim, perecíveis, que a gente ajuda muitas entidades que buscam na feira para suprir suas necessidades, né? Entidades, famílias carentes, e, inclusive a gente, finalzinho da feira, a gente tem a nossa clientela, que a gente abastece, que a gente faz até amizade, a gente, da comunidade, para propiciar, porque se acabar a feira, a gente fala, será que os mercados vão propiciar para essas pessoas, esses alimentos, porque pobre tem fome todo dia, não é uma vez por semana, cada 15 dias ou no Natal. Todo dia tem que se alimentar, né? Então, e são famílias com uma quantidade enorme de filhos que necessitam de hortifruti. Muitas vezes eles também ganham peixe, frangos, né? Que para fazer uma sopinha. Então, a feira abastece tanto, não só as classes sociais que podem consumir e comprar, como também as famílias carentes que necessitam, né? E tem para todos os preços, para todos os bolsos e para todos os gostos, né? É uma gama grande, né? Me diz o seguinte, ô Neuza, a feira ela está acabando? Eu acho que não. Na minha opinião... Os mercados estão roubando os clientes todos das feiras? Você sente isso aí no dia a dia? Como é que você vê a clientela de vocês? Assim, diminui, porque... A concorrência é maior. A concorrência é maior. Mas eu acho que quem compra na feira não compra em mercado. Pela qualidade do produto, né? E pela, assim, amizade que você faz na feira, que é diferente, que nem o senhor falou. Você vai na feira, você degusta a mercadoria, ganha receita, né? Eu acho que é um público diferente, mas que a feira está acabando, não. Porque na minha barraca, por exemplo, são pessoas de gerações que vêm na minha banca. Tinha o avô que vinha, vem o pai, vem o filho, agora tá vindo o neto. É verdade. Não, são 30 anos que eu tô na feira. Eu também conheço crianças que vinham lá, já estão se formando, se casando. É verdade. E como disse a Ione, essa feira da Paulo Fassini, eu conheço ela desde que me conheço por gente, Sérgio. Desde que conheço por gente, é sempre ali na Paulo Fassini. Aliás, ela não era, se eu não me engano, não era nem canalizado o rio. Não. Na época, se eu não me engano, não era canalizado. Priscila Fornelis nos acompanhando, Marcelo Gomes. E tem a questão do pastel. Pastel é um negócio tipicamente de feira, não? Pastel pegou esse negócio de pastel de feira. É porque, assim, a feira é um conjunto de coisas. Que nem o Yu falou, ó, verdureiro traz, vai de manhã, pega as verduras e traz para a feira direto. Por isso que dura muito mais. Os legumeiros saem da feira, já vão para o mercado. Uhum. Sabe, a rotatividade é muito grande. E os fruteiros também é a mesma coisa. Então, quer dizer, eles repõem todo dia os mercadorias. O peixeiro sai meia-noite, traz peixe fresquinho. Já. Olha quanto tempo eles trabalham. Tenta calcular, Samuel, quanto tempo eles têm de trabalho. Sai de madrugada, só vai acabar no final do dia. Então, é uma loucura mesmo. É uma loucura. E o pastel é a mesma coisa. O pessoal, o pasteleiro faz de manhã para levar a qualidade para a feira. Então são todos fresquinhos, é assim, você entrou na feira, desde o pastel, desde o peixe, da carne, da batata, é tudo fresco. Por isso que dura muito mais tempo. Eu estou sentindo que agora vocês estão um pouco mais se unindo, porque eu não via, eu não conseguia enxergar vocês enquanto entidade. Eu estou errado? Parece que agora vocês estão se unindo mais, parece que vocês têm uma... estão lutando mais junto, Paulo. Sim, principalmente nós estamos vendo o que acontece. A feira precisa se modernizar. Uhum. E tem muitos jovens hoje que estão vindo, de gerações, de pai, que estava lá, eles estão querendo trazer algo novo para a feira. E a feira praticamente, ela consegue se modernizar automaticamente. Mesmo ela estando, o pessoal fala que ela é ultrapassada, ela não é ultrapassada. Ela se adapta ao tempo. As feiras hoje, no modo de dizer, os feirantes estão vendo a importância de uma feira. Nós não somos, o pessoal classifica nós como feirantes, mas na verdade nós somos empresários.
Sim. Então, o que acontece? Um empresário é um conjunto. Se a gente não tiver uma união entre nós, automaticamente se torna individualista, não se torna um conjunto. Então, a gente está colocando hoje as nossas ideias junto com a nova direção e novas pessoas que estão indo no sindicato, que tem que ser um grupo. Porque se não for um grupo, a gente também não tem força para lutar, para ter os nossos benefícios. Até para se defender, né? Isso. E o que está acontecendo é isso hoje. A modernidade hoje, junto com a forma diferente de pensar dos jovens hoje que estão entrando na feira, está melhorando a situação nossa de ter um futuro mais próximo para prosperar, né? Então, ficou bem melhor isso daí. Até a maquininha, né? O cartão, a gente relutou muito em colocar o cartão de crédito. Não brinca. Relutamos. Mas a gente viu que estava perdendo clientes. Né? Às vezes a pessoa não vai com dinheiro assim, para comprar certas coisas. Vê lá, vê uma fruta bonita, tô sem dinheiro, não aceita cartão, aí deixa de comprar. É verdade. Né? Agora, tendo cartão, facilita, né? É verdade. Eu acho que é claro. E tem algumas modernidades, né, Edson, que eu tenho reparado umas ideias bacanas aí, que é uma feira noturna. Vocês são adeptos a essa ideia da feira noturna, feira em grandes condomínios? Como é que vocês estão vendo essas ideias, Edson e o... Aí está trazendo um novo segmento, né? É uma outra, vamos dizer, uma outra demanda. É um outro nicho, sim, né? Sim, sim. Mas você colocou uma coisa interessante aí. Guarulhos, só um dado histórico. Guarulhos foi pioneiro em maquininhas de cartão em feira. Isso eu não sabia. Feira de Guarulhos foi... Você tá? Ele você saiu tá da famoso, né? Veja. Não. Nós fomos entrevistados pelo Veja por nós ter dado o pontapé inicial. Ah, o cartão. A iniciativa foi da Feira de Guarulhos, que a implantação das máquinas de cartão. Tanto é que o convênio, né, que nós fizemos naquela época, né, alguns feirantes, foi uma revolução, me lembro quando eu vi a maquininha, eu falei uma coisa interessante. E uma coisa, um dado histórico, também nas feiras de Guarulhos, nós fomos pioneiros, se você hoje for na feira de Guarulhos, eles têm aquela cúpula térmica, né, para proteger não só o peixe, os pescados, os frangos, né, Guarulhos foi pioneiro na implantação dessas cúpulas isotérmicas. Eu não sabia, não. Também. E também Guarulhos foi as primeiras barracas a se modernizar, assim, em termos de equipamento, de layout, de lonas, de barraca, de site. Nós fomos pioneiros. Discutimos bastante, teve muita polêmica nisso, mas conseguimos. Né? Só que vamos dizer, o poder público não deu aquela sequência de fiscalizar. Na sequência, infelizmente. Como é que você vê essa questão das feiras noturnas e feiras em grandes condomínios? Você acha interessante essa ideia? Bom, na verdade... Você faz até parte. Quem teve essa ideia de colocar... Já tinha feira noturna em São Paulo, né? Uhum. Mas nós fomos os primeiros a colocar uma feira de verdade dentro do condomínio. Com todas as barracas. Olha. É onde eu e Paulo, nós éramos os coordenadores dessa feira, né? Dessas feiras, né? Tinha bastante condomínio também. E foi bom, porque a gente percebeu que as pessoas que não iam para a feira era por causa do horário de trabalho. Sim. E tendo uma feira no seu prédio, no seu condomínio, ficava mais fácil, né? E eles acabaram voltando para a gente de novo. A gente perdeu para os mercados e com essas feiras e condomínios, nós aos poucos fomos recuperando os nossos clientes também. E dá até para jantar, né? Eu comi um pastelzinho, um pastel mais elaborado na feira. O que você acha? É legal, pô. Eu acho que tudo que a gente avança é bom, entendeu? Eu acho que, assim, é uma coisa nova, todo mundo, eu acho que participa. Em relação a que você falou sobre o nosso desempenho, a gente sempre desempenhou junto com o poder público. Acho que está faltando um pouco do poder público incentivar-nos para poder avançar em tudo, né? Que nem a questão
dessa feira do Tapajós. Pô, não tinha que chegar nesse nível, entendeu? Eu acho que poderia o poder público conversar, apesar que o secretário Tayar conversou com a gente e tal, mas a única opção que ele deu foi aquela do... Da Luiz Facine. E a gente está relutando para ver se consegue colocar na... Ou fazer o calçadão e manter a feira no calçadão. É, uma coisa não exclui, poderia... a outra não. Então, exclui. Poderia, assim, junto com os bares também, eles colaborarem com os ruídos que fazem os moradores e acertar e ficar bom para todo mundo, né? Sim, eu acho que uma coisa não exclui a outra. Então, eu acho que pode ir como um acordo, todo mundo conviver, né, a feira, o calçadão e os moradores. Desde que seja seguido as regras direitinho, né? Eu acho que cabe os três lá dentro. Os moradores, os bares e a feira. Também acho, não é? Eu acho que nem os clientes nossos acham assim, estão com a gente, eles não querem que saiam de lá, né? Nós também não queremos sair de lá, né? O consenso seria o calçadão e a feira em cima do calçadão. E os bares colaborarem com moradores para não fazer o ruído que eles tanto reclamam, né? Eu acho que o melhor seria isso, na minha opinião. Agora, não sei o que o poder público acha disso. Se quer manter a feira em cima do calçadão. É isso que eu quero perguntar para o poder público, se eles aceitam nós em cima do calçadão. Ione, o que você acha? Eu acho assim, é que da forma que, como foi imposto para nós, feirantes, né, que façam a Tapajós, que a feira tinha que sair no mês de janeiro porque ia ter o calçadão. Só que foi assim, uma forma tão radical que a gente falou, nossa gente, podemos sair assim de imediato, então. Por isso que a gente partiu com o baixo assinado. Conseguimos 3 mil baixo assinado dos clientes, dos feirantes. Aí os moradores locais aderiram à nossa luta, né, contra o calçadão. Então, o que gerou essa luta não ao calçadão é justamente porque queriam expulsar a gente de forma radical, sem conversar, simplesmente deram a opção. Vocês têm que sair, vai para Luiz Facine, no mês de janeiro. Né? Aí pegou a gente assim meio de surpresa. Aí por isso que partiu a nossa iniciativa de fazer os baixo-assinado, de coletar. Que muita gente ficou até surpresa. Os próprios moradores locais, eles não sabiam desse projeto, né? Então eles ficaram assim também, vamos nos mobilizar, porque a gente não foi consultado. Moramos aqui há anos e não fomos consultados da existência desse calçadão. Então foi uma coisa assim, foi meio de surpresa, né? Eu acho que tudo é válido desde que é conversado, ambas as partes, né? Poder público, os moradores, os feirantes, os comerciantes, porque progresso é bom para a cidade, só que tem que ter de comum acordo, sem prejudicar nenhuma das partes, né? É, eu acho que uma coisa não exclui a outra. É. Eu acho que dá para fazer o calçadão ali e vocês continuam, já que os clientes dos bares vão embora pelo menos às 6 horas e o cliente de vocês está chegando, chegando às 6 horas. Uh-huh. Então, é isso acho que uma coisa... O Ilteru ia nos acompanhando aqui. Agradecer a ele. É parente aí. É sobrinho. Todos nos acompanhando aqui. Um abraço a todos, a Cátia, um monte de gente aqui. É possível fazer uma coisa e determinar horários para a feira. Sim. E para o encerramento das atividades dos bares, não? Uhum. Sim. É, dá para fazer isso, desde o momento que ambas as partes respeitem o direito de cada um. Sim, claro. Porque, que nem o direito do comerciante até tal horário, respeitando o direito do feirante, e o feirante respeitando o direito também dos moradores, em ambas as partes também, no horário de término e tudo. Deu o momento que você não afeta o direito de ninguém, você vai ter uma harmonia entre moradores, comerciantes e feirantes. E inclusive e consumidores também. É Luiz Facine, Salgado Filho, ali, Salgado Filho, da de quinta-feira resolveu, não foi? Conseguiram chegar num bom termo ali que ninguém foi prejudicado. Sim. Assim. Né? Poderia ser alguma coisa nesse sentido. Isso. Foi ali uma conversa entre o poder público e os feirantes, né? Que conseguiu entrar no termo acordo e conseguiu resolver lá o dilema lá. Vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo e já voltamos aqui com esse pessoal do Sindicato dos Feirantes da cidade de Guarulhos, a Neuza, a Ione, acertei, Ione, eu achei que estava com medo aqui, o Hélio, o Paulo, o Edson e o Yu. Já voltamos. A
Associação dos Educadores Municipais de Guarulhos. A mudança se faz na sala de aula e fora dela. Oferecemos a todos os filiados atendimento jurídico e salão de beleza em nossa sede, localizada na rua Claudino Barbosa, 102, no Macedo. Além disso, estamos ampliando nossos convênios para atender ainda melhor o interesse e necessidades de todos os filiados. Faça parte da AEMG. Para mais informações, ligue 2087-2520, 4965-1745 ou 96769-4434. Serviços e Informações Guarupás. Se você tem reclamações, sugestões, dúvidas ou necessita de informação, fale conosco. Estamos sempre na linha para ouvir você. Para tirar dúvidas sobre cartões e demais informações, ligue para 0800 559 499 de segunda a sexta-feira, das 8 às 20 horas. Fale com a gente também no Facebook, www.facebook.com.br/guarupas. Nosso site, www.guarupas.com.br/faleconosco, ou por e-mail, falecom@guarupas.com.br. Guarupas, levando você de ponto a ponto. O Sindicato dos Trabalhadores na Administração Pública de Guarulhos oferece uma ampla e consolidada estrutura para seus associados, com serviços de cabeleireiro, assessoria jurídica, clube de campo e parceria com diversas entidades locais. Faça parte do STAP. Conheça a sede na Avenida Esperança, número 840, na Vila Progresso. Telefones 2468-2607 ou 2468-2608. Presidente Pedro Zanotti Filho. Compras. Diversão. E conveniências. Tudo isso próximo a você. O Shopping Bom Sucesso traz um mix de grandes marcas e uma excelente estrutura de serviços e alimentação. Shopping Bom Sucesso. Bom porque é pertinho, sucesso porque é prático. Fundado em 1973, o Roda Center é o primeiro centro automotivo de Guarulhos. Com uma equipe especializada e equipamentos com alta tecnologia, trabalhamos de forma rápida e progressiva, atendendo a demanda e as necessidades de cada cliente. Roda Center, 46 anos de tradição e inovação andando juntas. Com uma trajetória que vem desde 1958, o Sincoverg, além de ter conseguido diversos avanços e importantes acordos trabalhistas, fortalece cada vez mais a prestação de serviços para seus associados e dependentes. Faça parte do Sincoverg e conheça todas as vantagens de ser um associado. Isso com seu associado, o Sindicagas de Guarulhos mantém uma estrutura cada vez mais voltada para o bem-estar do trabalhador. Visite a nossa sede na rua José Lourenço Neves, número 346, no Bom Clima, e seja também um associado do Sindicagas. Presidente, Irapuã Siqueira. A Acerte Guarulhos visa organizar os servidores e trabalhadores da administração pública diretos e indiretos. Para seus filiados, a associação busca oferecer diversos benefícios, como serviços de assessoria jurídica, preços acessíveis em convênios odontológicos, descontos em hotéis e clubes de férias e um salão de beleza recém-inaugurado em sua sede com atendimento de cabeleireira e manicure. Faça parte da Acerte Guarulhos. Visite a sede na rua Claudino Barbosa, número 185, no Macedo. We'll be right back.
Muito bem, voltamos aqui aos estúdios da TBL Comunicação, bancada bonita. Tá vindo gente aqui, graças a Deus. E fora daqui ainda tem mais gente, não tem, Hélio? Nós temos ali o Chico. Chico, a Cida e o doutor Marcelo. Pensando que o estúdio aqui é grande, meu. Manda um abraço para a doutora Gisele Cristina, que está com o seu consultório na Silvestre Pires de Freitas, Jardim Paraíso, 966. Ô, Bruna, depois você me passa o telefone do consultório da doutora Gisele. Manda um abraço para o Valtão dos Santos, Sindicato dos Comerciários de Guarulhos. Maurício Brinquinho, que é vereador e é presidente do Sindicato dos Condutores de Ônibus. Copertrans Guaru conosco, Alemão do Transporte. O Irapuã, que é lá do Sindicargas. Asta Soluções. Em brindes, tem cada brinde lá fantástico, viu? GFF, do nosso amigo Genaro Fiorino com a gente. Casa do Extintor, que fica ali na rua Croqueta, número 22, no Taboão, do nosso amigo o engenheiro Eduardo Martins. Muito bem. Supermercado Barbosa, nosso amigo Nelson Barbosa, aí patrocinando a grande Copa de Futebol Barbosa. E a Macon Industrial Instrumental Cirúrgico. Eu só agradecer aqui o pessoal do Sindicato dos Feirantes, adoro feira aqui. Não é porque eu estou na frente deles não, viu? Aqui gosto de comprar café moído na hora. A gente vai lá, come pastel, né? Come pastel no mundo, aí já. Os caras são tão espertos que já colocam o pastel e a caldo de cana junto. Né? Estratégia. Isso aí, estratégia. É antigo, não? É, estratégia. É um casamento. Casamento perfeito, né? Foi a Ione ou foi a Neuza que trouxe a foto? A Ione. Ó, a foto do pai dela, gente. Nos anos 50. Nos anos 50. É uma foto que essa rua, essa feira que está no Tapajós, que ficou durante muitos e muitos anos, décadas, né? Na Paulo Fassini, ela começou na Dom Pedro, Ione. Foi para a parte Celestino, depois foi em torno do Colégio Bigo Potes, né, Rua Santo Antônio. Esse tempo eu já lembro, né? Que eu já ajudava meus pais. Ficou por muitos anos lá. Aí quando a Paulo Fassina ainda tinha o córrego dos Cuba, não era canalizado, eu até passava pelo córrego dos Cuba, né? Para pegar uns peixinhos antes de ir para a feira, né? Porque a gente era criança. Olha que bacana, né? E subia para a feira. Aí, quando asfaltaram a Paulo Fassini, mandaram a feira para lá, né? Teve até, assim, a gente ficou meio, nossa, vão jogar a gente lá no meio do prédio, do córrego, tudo, né? Mas se adaptamos bem, aí desenvolveu, cresceu a cidade, aí, no fim, a gente acabou na Tapajós, né? Por motivo também que ficou vindo uma via expressa, né? Ligação com a Dutra, terminaram a ponte, então... A Tapajós ficou um lugar ideal, porque não atrapalha o trânsito, comportou a feira, se adaptaram, os consumidores gostaram, né? E tem uma boa frequência, as barracas são bem apresentáveis, então nós lutamos pela Tapajós. Quantas barracas tem ali? 90. 90 barracas. Grande, né? Não, assim, na média de 4 pessoas, de 4 a 5 pessoas por barraca, algumas tem mais, né? Então, quantas pessoas trabalham na feira da Tapajós, né? Fora os vendedores de lanche, os vendedores de embalagem, os vendedores que fornecem os feirantes. Então, é um mutirão de trabalho que a feira oferece. É uma fonte de trabalho. De trabalho, direto e indiretamente. Justamente, né? Quantas feiras nós temos em Guarulhos, você sabe? Em torno de 8 feiras por dia. 8 a 10, né? Nossa! Por dia. Então a gente pega a cidade toda, os quatro cantos da cidade nós pegamos. Muita coisa. É, por isso que eu falo, o feirante é formador de opinião. Qualquer coisa. Tanto é que os políticos vêm fazer a campanha deles fazer na feira. A estratégia política. Marcar a feira. Conhece todas as feiras. E a gente tem ligação com todas as feiras. Verdade. E todas as feiras estão junto com a gente nessa briga da. Com certeza, né? O Índio, o Pauleto, também o Genaro está nos acompanhando aqui. O Pastel do Licão. Parabéns, presidente, colegas feirantes, nos acompanhando aqui. Ele que é concorrente seu. Não é concorrente, amigo. Faz feira diferente, né? Amigo, a gente cresceu junto. A gente conheceu o pai, o avô dele. Quer dizer que a gente tem história, entendeu, Samuel?
Aliás, eu estava na barraca do Hélio, aí eles estavam me contando a história de como vieram as feiras para a cidade de Guarulhos. Começou ali na Penha, é isso, Hélio? Você lembra da história? A Penha, até tinha um rapaz que o avô dele era o pioneiro, né? Começou com lá embaixo do Vale Celestino, ele colocou uma barraquinha lá e começou, o que sobrava da feira da Penha, ele trazia lá e vendia. Padre Celestino. Padre Celestino. Isso. Aí ele falou que o avô dele começou a colocar ali, aí vieram os quitanda do lado, aí começaram a se juntar. Aí começou a feira. Eu tentei até descobrir quem é que inventou a feira, acho que era o avô dele. Deve ser japonês. Eu acho que a Nilza é japonesa. É japonesa, né? Ah, esse é o telefone da doutora Gisele, 4378-5941. 4378-5941, da doutora Gisele. O Eric está dando uma cutucada aqui. Eric e Ricardo, queria saber se o imposto sindical é para pagar ou não. Não é imposto, né? O que vocês recebem é dos sindicalizados, não, né? É confederativo, não é confederativo, imposto. Né? É confederativo. Eu acho que a gente faz uma assembleia, aí a gente decide. Uhum. Então, eu acho que a gente não cobra imposto sindical, a gente cobra confederativo. Não, mas eu acho que é importante a gente ter um sindicato, apoiar o sindicato, porque como vocês, eu estava comentando com eles aqui, somente em grupo vocês conseguem se defender. Juntos somos mais fortes, né? Daí que a pessoa individualmente lá defender o seu. Se você está em grupo, você é mais forte. É verdade. Porque essa questão das feiras que já vem... Eu me lembro que começou a discussão lá com a Salgado Filho, que queriam jogar ela para outro lugar. E tem outros locais também que são discutidos, não é, Leandro? É isso. Várias feiras. Cada feira tem sua história. Por exemplo, tem uma feira ali que é na Tranquilidade. Ali o que acontece? Quando tem o jogo do Flamenguinho lá, o que acontece? Avisam em cima da hora e somos obrigados a fazer a feira na rua, onde vai incomodar os moradores. Os moradores não gostam porque não avisaram, entendeu? E o carro está lá dentro, então nós estamos atrapalhando. Inclusive a gente tem um projeto junto com a Associação dos Moradores, junto com a Assembleia de Deus, ali, que é a igreja, junto com a PM e a Associação do Tranquilidade. Eu estava conversando com o Adalmir sobre isso. Ele está encabeçando mais ou menos isso. Como é que é essa história? Me explica. Na verdade, que tudo começou com esse negócio. A feira, uma hora é no estacionamento do Flamengo, outra hora é na rua. E nem o feirante, nem os moradores sabem quando vai ser para fora ou quando vai ficar lá dentro do Flamengo. Então se gerou um fato. Aí o que aconteceu? A gente fomos, pessoal, a associação, o sindicato e o Adalmir foi conversar com o Edson Davi Filho, que ele que tem a posse lá do espaço. Então ele concordou em que... É que tem um espaço, tem um estacionamento, que a gente coloca o caminhão. A gente estava querendo que eles asfaltassem aquele espaço para nós podermos montar a feira nesse espaço, para não estar atrapalhando nem o Flamengo e nem os moradores. Perfeito. Né? Aí seria bom, porque esse espaço não seria só usado pelos feirantes, pela Associação dos Moradores, pela igreja, e seria benefício para todo mundo, não só para feirantes. Né? Então o Adalmir está fazendo um trabalho legal com a gente, para ver se consegue o asfaltamento daquela área, que vai ser de bem comum, né? Da comunidade, dos feirantes, algumas igrejas e outras pessoas que poderão usufruir desse espaço fora de sábado, que nós usaríamos nós feirantes só no sábado. É multiuso lá, né? Então, esse é um espaço multiuso. Então, que nós não estamos brigando só pela feira. Então, os moradores estão com a gente, já estão... Eu fiquei sabendo, está tendo um baixo assinado lá para os moradores para pleitear o asfaltamento desse espaço que a gente coloca o caminhão, né? Aí o Flamengo já está livre de fazer... dentro daquele espaço que é do Flamengo, né? Aí os moradores ficariam contentes porque a gente não ia ficar trabalhando a rua também, né? Perfeito. Aliás, eu gosto de feiras em espaço, Edson. É um espaço mais fechado. Por exemplo, no Taboão, na Joaquina de Jesus, tinha um espaço ali fechado, né? E no Parque Secap também um local fechado. Também seria o caso
Uma feira confinada, você fala. É, uma feira... Mas para nós feirantes, mas para nós feirantes, a feira é melhor na rua, é o tradicional, né? Não, é confinado, mas, por exemplo, ali no Taboão eu nunca vi como uma feira confinada. Eu achei ali sempre um espaço muito tranquilo para todos. Uhum. Né? Por isso que eu achei mais interessante. Uhum. No entanto, a Joaquina de Jesus é uma rua perfeita para vocês, porque não atrapalha ninguém. Uhum. Né? Verdade. Bom, vocês estão nessa luta aí, nesse momento, como é que está o pé? Existe um projeto, esse projeto está na Câmara, está na Prefeitura, está com o Jorge Tael, está com quem? Em que momento, em que estágio está esse projeto? Projeto do calçadão, você está falando? A gente nem viu esse projeto ainda. Na verdade, eu nem sei se ele existe. Existe? Esse é o problema. A gente existe, porque senão estaria saindo essa notícia, né? Que nós vamos falar com o Tael. Falta o balão, né? Para saber a reação. Mas quando eu fui falar com o Tayá, ele falou, esse projeto existe, né? Agora, quando vai ser executado, a gente não sabe. Depois o Guti falou que iria estudar, para discutir com a população e com os feirantes como seria feito esse projeto. Porque isso tem um custo, né? Então, é isso que eu quero saber. Quem vai bancar esse projeto? É um custo. Eu quero saber quem vai bancar esse projeto. E a prefeitura, pelo que eu sei, né, Sérgio, não está assim nadando em dinheiro. Eu que eu falei para o senhor Tayá. Quem vai bancar esse projeto? Se a prefeitura, do jeito que está. Então, vai ser os comerciantes, quem vai bancar isso aí? Então, vai ser uma área pública bancada para o particular e vai se tornar particular aquilo? Isso que eu quero saber, né? Então, por enquanto, não existe isso ainda de um projeto, se está tramitando, se não está, se foi aprovado ou não. Mas que ele existe, existe. Agora, em que pé que está, a gente não sabe. Não, pelo jeito não deve estar em pé nenhum, né? Então. Está sendo elaborado. Então, né? Mas que existe, está sendo elaborado. Ou pelo menos existe a intenção, não é? A intenção. Que o Guti falou assim que vai fazer conversando com todos, com comerciantes, com moradores, com feirantes. Até isso não foi convocado nenhum. Ninguém até agora. Eu acho que precisa ter um pouquinho de transparência. Então. Não, tem que ter muita transparência, Samuel. Eu acho que está na hora do prefeito sentar com as classes afetadas e conversar com todos eles, entendeu? Uhum. E chegar num ponto que é de equilíbrio, entendeu? Eu acho que está na hora de... Eu acho que não, a gente não quer o mal dos moradores, a gente não quer o mal dos comerciantes, que eu acho que está investindo em Guarulhos, está fazendo uma coisa nova, que todo mundo fala que Guarulhos é cidade dormitório, eu acho que eles estão renovando uma coisa que... Eu acho que... Mas só que tem que respeitar os moradores. E os trabalhadores também. Mas... Marcos Antônio, doutor Marcos Antônio, Maifan, boa noite, Roberto, Samuel, Serginho, cumprimento a todos os convidados, mais em especial ao Edson da Barraca da Fruta. Eita. Quem é o Edson da Barraca? Ele tem fã clube. É isso, doutor. Obrigado aí. O Eric está falando assim, ligam para o sindicato e falam que é para pagar sim, que é obrigatório. Por isso perguntei, as pessoas não sabem, temos que ter clareza. Existe algum pagamento que é obrigatório no sindicato? Não é obrigatório. Assim, se você é sindicalizar, você tem que pagar, então, não? Então, eu acho assim, para poder defender a feira, eu acho que tem que sobreviver ao sindicato. Sim, eu, claro. Eu até peço para os feirantes que estão me ouvindo aqui, sim, para que colaborem, porque o sindicato não é o Hélio. O Hélio está aqui por enquanto só. Mas pode ser um de vocês perante que amanhã vai ser o presidente. Então, eu acho que nós temos que unir a classe em torno do sindicato. Não tem outro. Mas eu acho que está tendo uma confusão. Imposto sindical é uma coisa e aquela contribuição que você paga quando você é sindicalizado é outra, é isso? Isso, exatamente. Estou errado, Chico? Não. É isso mesmo? É isso. Porque, Chico, até desculpa interromper só um pouco aqui. O que acontece? Nós não somos CLT, patronais. Patronais. O que acontece? Aqui uma entidade, aqui todo mundo aqui, nós somos empresários. Então o que acontece? Aqui nós somos todos voluntários, ninguém recebe um salário. Então o que acontece? Uma entidade para sobreviver, para pagar água, luz, telefone, a Cida, que é secretária, o advogado que vai dar assessoria, tudo, tem que sair de algum lugar. Concordo. E o que acontece? Nós estamos dando assessoria, nós estamos andando.
tudo depender dos interesses do todo mundo. A categoria, a gasolina que nós viemos aqui é do nosso bolso. O tempo que a gente perde lá é o nosso tempo. A gente poderia estar em casa hoje descansando. Eu levantei hoje meia-noite, até agora eu não dormi. Então, cada setor tem uma dificuldade. Quando a gente chama eles para uma reunião, ninguém vai. Quem são eles? Eles precisam escutar e saber qual o motivo. A gente estava até comentando isso daí. Final do ano, a gente faz uma transparência todinha do quê? O acerto de contas. Convidamos todo mundo para ir, ninguém participa. Então já fica até um pouco mais difícil essa situação, é porque a gente só vê crítica. Desculpa até um desabafo não, agora. Por favor. Então, porque a gente, quando eu entrei, quando o Hélio me convidou para fazer parte desse grupo aqui, vou fazer 7 anos. Eu tive o prazer de acompanhar o trabalho do Hélio, do Edson, de todo mundo dos anteriores. É muito difícil. É muito sacrificante. De vez em quando a gente não arruma uma família, a gente arruma duas, porque a gente deixa a nossa família em casa e corre para a família do sindicato. E você começa a construir outra família. Você começa a dividir a sua casa por interesse de todos. Complementa alguma coisa, Yu? Eu concordo com ele. E assim, igual eu falando, somos todos voluntários, né? E também a gente também faz esse serviço para receber agradecimentos, nada. A gente faz porque a gente vê que está precisando, né? A gente precisa de pessoas que consigam ajudar a gente, né? E eu acho que esse nosso grupo aqui é o começo dessa nova geração de cabeças, de ideias novas, né? Porque sozinho é difícil. Complementar, Edson? Essa luta do... somos pequenos, mas... pequenos em números, né? Uhum. Mas... estamos aí na luta aí. Vamos avançar. Não pode perder, não. Não pode perder. Já estamos terminando o nosso programa. Eu queria dar uma explicação, ele pode estar falando aí, junto. Eu acho um pouco complicado agora, nesse momento aqui. Eu queria explicar melhor sobre a questão aí da competição. Marcelo, eu abro mão para você. Vamos falar o seguinte, então vamos falar o seguinte, vamos para um rápido intervalo aí. Só trocar uma pessoa aqui, Bruna, rapidinho. Coloca um comercialzinho rápido e a gente já volta aqui, tá bom? Servidores e trabalhadores da administração pública diretos e indiretos. Para seus filiados, a associação busca oferecer diversos benefícios, como serviços de assessoria jurídica, preços acessíveis em convênios odontológicos, descontos em hotéis e clubes de férias e um salão de beleza recém-inaugurado em sua sede com atendimento de cabeleireira e manicure. Faça parte da Acerte Guarulhos. Visite a sede na rua Claudino Barbosa, número 185, no Macedo. Muito bem, voltamos aqui porque o Dr. Marcelo, seja bem-vindo, Dr. Marcelo, obrigado. Prazer tê-lo aqui. Ele quer fazer uma explicação técnica a respeito desse imposto, é isso, doutor? Isso, exatamente, a questão da contribuição confederativa, né, que é paga ao sindicato. A diferença que existe é que a confederativa ela é estipulada via assembleia, né, da categoria. Então a categoria em uma assembleia delibera o valor e coisa do sentido. E a contribuição sindical, que é prevista na CLT, que é o chamado imposto sindical, né? Uhum. Ele, com a reforma trabalhista, passou a ser de forma optativa, né? A pessoa paga se entender que deve, né? Mas não tem essa obrigatoriedade mais. Né? A confederativa ela é prevista no artigo 8º, inciso 4º da Constituição Federal, e todos os que fazem parte da categoria que são sindicalizados, por ser deliberada em assembleia, ela estende a todos. Né? Então, esse ponto que eu queria colocar,
para ver essa diferenciação entre contribuição sindical e a contribuição confederativa. A Assembleia torna legal e obrigatório. Quem tornou legal e obrigatório foram os próprios participantes. Exatamente, da Assembleia. Exatamente, foram os próprios feirantes quem deliberou, né, em Assembleia essa receita, essa contribuição. O Eric está falando assim, obrigado pela oportunidade de perguntar. Show de bola, esse link direto que você falou. Faz ouvir a nossa voz. É isso aí, Eric. É que a gente fala o que pensa e ouve o que não quer, às vezes. Olha, vamos dar o agradecer aqui a Neuza, a belíssima Neuza, que deu uma cor aqui para o nosso programa. Neuza, obrigado por você ter aceito nosso convite. Foi um prazer tê-la aqui. Imagina, obrigado a vocês por ter me convidado também. Oh, ia falar pouco, você viu? Nós temos 10 minutos ainda, já vai. Aqui é que eu falo mais, eu falo. Eu fico aqui falando uns 10 minutos. Ela fala pra caramba. O Web já tá cortando. Então, deixa eu falar, eu falo. Ah. Ione, obrigado você ter aceito nosso convite. Foi um prazer tê-la. Você não conseguiu colocar a foto, Bruna? Já colocou. Colocou? Coloca aí de novo essa foto. Eu queria ver, eu não vi. A foto, a foto da... Meu pai. Olha só. Pessoal, essa foto aí é um histórica, é do meu pai. Quantos anos tem essa foto? É de 56. Olha, essa foto é de 1956, na rua Dom Pedro. Vendia verdura, meu pai. Vendia verdura, olha só que bacana. Nem tinha nascido ainda. Ah, nem é lógico que não. Ela nasceu nos anos 80. Ela nasceu nos anos 80. Ela nem conheceu o minuto. Obrigado, Ione. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui e agradeço também a todos os meus clientes e amigos da feira que estão torcendo por nós para que pudermos continuar na Tapajós. Então, muito obrigada a todas as minhas amigas, clientes, que não são fregueses, são clientes e amigos, né? Que bacana. Conquistamos. Vamos deixar o Hélio por último aqui. E o obrigado por ter aceito o nosso convite, foi um prazer conhecê-lo. Eu que agradeço a oportunidade para dizer para você que nós vamos continuar nessa luta porque nós amamos a feira e amamos os nossos clientes, nossos amigos, nossos vizinhos e as pessoas que trabalham com a gente e para a gente também. Isso bacana. Que nos dá força para continuar a luta. E a feira continua. Certeza. Edson, obrigado. É uma alegria estar com você aqui. Alegria toda nossa. E agradecer os amigos aí que nos... Você viu? Tem uma ele vai querer desconto, né, doutor Marcos? Vai querer desconto. Você... Paulo, obrigado. Marcelo. Marcelo. Tá vendo, Paulo? Doutor Marcelo, obrigado. Nós agradecemos o espaço, né, a oportunidade para prestar os esclarecimentos e dizer que a feira, ela não tem essa questão de ser contra ou a favor ao comerciante ou ao morador, coisa assim. Nós queremos só somar esforços para que haja uma convivência pacífica, né? Perfeito. Obrigado também pela oportunidade de esclarecer com relação à contribuição, né? Que é uma dúvida que está permeando aí na categoria. Quer, né, repetir aqui para não ter problema? Nós temos mais um minuto aí, tenta sintetizar no minuto aí. Ah, perfeito. Olhando para aquela câmera. Assim, a contribuição confederativa recolhida junto aos sindicatos feirantes, ela é deliberada em assembleia pela categoria, né? Portanto, ela se estende a todos, né, da categoria. É diferente da contribuição sindical, que está havendo essa confusão, né? A contribuição sindical passou a ser uma contribuição não obrigatória, né? E, então, ela tem essa diferença aí para a categoria dos feirantes. A contribuição confederativa, uma vez deliberada em assembleia pela categoria, se estende a todos os sindicalizados. Numa reunião, todos os participantes aceitam ou não aceitam. A partir do momento que aceitam, se torna legal e se torna obrigatório, porque todos aceitaram, é isso? Exatamente. E estendo o convite para que todos os feirantes participem do sindicato, para que possam conhecer o trabalho. Né? Tá, e telefones de lá, quem tem o telefone de cabeça? Cida. 2. 2414 2194. Ó, tá aí na tela o site do sindicato. Você já entra em contato lá, conversa com o Hélio e marca uma reunião com o pessoal da Marcelo, o pessoal da diretoria lá, e participe e cobre deles. Vá participar mesmo para que todos sejam ganhem, porque junto realmente fica muito mais fácil lutar pelos nossos direitos. Hélio, obrigado por ter aceito o nosso convite. Samuel, eu agradeço você pela sua oportunidade. Eu acho que
e falar para os feirantes aí que nós unidos somos muito mais fortes que qualquer outra coisa. Eu acho que nós dependemos da feira, sobrevivemos da feira. Então eu acho que nós temos que lutar com garra e dizer ao prefeito que nós estamos abertos para conversa junto com comerciante, consumidor, morador e nossos feirantes. Estamos todos abertos para uma, para colocar um ponto final nessa história. O Eric tá gostou do programa, o Eric, sabia, Neuza? O Ione. Olha, excelente o programa, poder ser ouvido é bom demais, não pare esse trabalho nunca. Eu pretendo não parar e também gosto dele. Pessoal, amanhã tem reprise das 13h30 às 14h30. Esse programa é reprisado pelo canal 12 da NET, pelo 58.1, sinal digital. Depois sair só para as redes sociais. Muito obrigado pela audiência. Vocês fiquem agora com o nosso artigo de quinta, que eu escrevo todas as quintas-feiras com muito carinho e é editado pela nossa querida Bruna. Olha o Quinjo, Sueli Tamio Quinjo, tá nos acompanhando. Minha irmã. A sua irmã. Obrigada, viu? Obrigada. É, você viu que ela chamou a família toda para assistir o programa. A família, a audiência tá grande. Vai estourar hoje, vai estourar hoje. Vai estourar. Mas como minha família é grande, meu, vai dar. Vai estourar. Por isso que a família Maeda é enorme. A Maeda. A família Maeda. Tocujo. Então. Maeda tava assistindo. Tudo primo. Estamos acompanhando aqui. Pessoal, fique com o nosso artigo de quinta. Obrigado a todos, obrigado pelo assessor que está nos acompanhando. Fiquem com Deus. A escravidão no Brasil nunca cessou. Ainda existe a Casa Grande, mega hiperempresas e as senzalas, superfavelas. Interessante que ainda há os mucamos, os serviçais, os moleques de recados, os diversos tipos de capitães de mato a serviços dos senhorzinhos e sinhazinhas. O remediado se acha rico e o subalterno pisa em seus irmãos menos afortunados. São tratados como da família, tipo os cães e os gatos. Contudo, dormem do lado de fora da casa grande. Aqueles meninos do Rio faziam o papel de negrinhos da terra de um tempo que já deveríamos ter enterrado. Morreram em containers, enquanto seus donos dormiam em hotéis. Eles tinham um grande futuro. Alguns dariam milhões de euros, outros não. Mas todos seriam vendidos. Sonhavam salvar a si e a sua família. Enriqueceriam um ou outro empresário. Afinal, o cara investe agora para ganhar depois na venda de peças. Quando encontra uma pedra de grande valor, fica famoso e encosta o burro na sombra por boas temporadas. Os itens não pertenciam ao dono da senzala, nem a si mesmos. Eles estavam ali apenas para uma chamada engorda. Eles seriam fortalecidos física e tecnicamente e a marca famosa iria valorizar mais cada peça. Para alguns negrinhos, aquela senzala era melhor do que a própria casa. Tinha boa comida e estavam quase famosos. Quem sabe, em pouco tempo, o país saberia quem eles eram. A estrada para a realização de sonhos é perigosa. A gente estranha com hábitos esquisitos. A molecada corre perigo enquanto estão nas bases. Eles fogem da fome, da pobreza, dos pedófilos, mas agora não deu tempo de fugir das labaredas. Quem seria o responsável pelas mortes? Se eram artefatos valiosos, por que um relaxo tão grande com o local onde eram guardadas? O Flamengo é responsável? Há diferença entre as mortes ocasionais pela barragem do Vale e o do dormitório improvisado no Ninho do Urubu? Sabe as divisórias? Tinham poliuretano. O mesmo produto que matou os jovens da Boate Kiss. Alguém ainda se lembra? Somos burros e não aprendemos com os erros? O prejuízo causado àquelas mães nunca será pago. Futuro perdido, não será reposto. Para esse pecado não haverá perdão. A punição aos responsáveis, a certeza que outros negrinhos da terra não mais serão tratados como peças, trará certo alívio. Mas cuidado! Em todo lugar sempre tem um cão ladrando para defender o ouro da sinhá e do senhor.